madeira de ferro. Vejamos do que são feitos os guardiões de hoje em dia. Os oponentes tomaram a zona C. Zona B capturada. Duas zonas são suas. Zona A perdida. Você capturou a zona C. Vocês têm. Pressione. Zona B perdida. Você capturou a zona A. Vocês têm a vantagem. Pressione. Zona A perdida. A vantagem das zonas é de vocês. Você capturou a zona A. Vocês estão no controle. Mostrem a eles o que isso significa. Deixemos os lobos descansarem. A caçada terminou. Zona A capturada. Os oponentes tomaram a zona B. A vantagem das zonas é de vocês. Estou em cima. Guardião, esmague-os. Basta! Sua vitória está assegurada. Você é como um herói da Idade da Treva. Continue lutando e um dia terá o emprego dos avós.